preliminar. Apoio Sinosserra Consórcios. Melhor que sonhar é realizar. Boa tarde, amigos. Estamos abrindo o nosso preliminar, a imagem do futebol aqui na nossa Ubra TV. Vamos juntos até 1h45 da tarde com Marcelo Rospide, técnico de futebol, recentemente diretor das categorias de base do Corinthians, era chefe do Osmar Loss, aliás, depois de perder para Chapecoense. Não sei não. Tomara que o Corinthians mantenha a sua filosofia de não demitir a qualquer preço, como fez com o Tite lá no passado, como fez com o Carilli recentemente, né? Tomara que mantenha o Osmar Loss, mas o Corinthians está numa situação muito ruim no Campeonato Brasileiro, com 26 pontos, já está a 12 do líder, e aí a comparação é inevitável, porque o São Paulo já tem 38, o Flamengo já tem 37, o Grêmio tem 33, o Internacional tem 32 e joga hoje, quer dizer, ficou muito para trás o Corinthians. Nada que não se possa recuperar, mas normalmente a pressão vem sobre o técnico, não importando se eles mandaram 8, 9, 10 embora, como fizeram a preço de chuchu, né? O Corinthians agora é o seguinte, né? O poderoso Corinthians, o segundo maior clube brasileiro, ele não vende os seus jogadores, ele doa, né? É um negócio impressionante, como saiu barato, por exemplo, o Rodriguinho, que foi um dos últimos a sair. Mas todos os outros também foram por um preço muito aquém dos praticados no mercado, porque o Corinthians vai vendendo para quem chega, né? O zagueiro Pablo saiu do Corinthians também, porque o Corinthians não quis pagar um pouquinho mais. O Balbuena saiu por uma multa ridícula, que é um dos grandes zagueiros hoje em dia, também saiu por um precinho de quase nada, e assim foi. O único lateral que foi vendido, mais ou menos, foi o Guilherme Arana, lateral esquerdo, que recém estava surgindo, ia pegar bem mais preço de mercado, com certeza logo logo vai desembarcar na seleção brasileira. Aliás, parece que a nova safra de laterais está chegando, né, com o Zeca, com o Guilherme Arana, com até o Alex Telles, de repente, né, eu digo até porque já tem uma meia idade o Alex Telles, não é da renovação propriamente dita, já está há alguns anos já. O Wendel, lateral esquerdo, também é um bom jogador. O Mário Fernandes é uma pena que tenha ido para a seleção da Rússia, senão poderia ser um acréscimo na seleção brasileira. E caiu mais um técnico no final de semana, né? Claudionei Oliveira estava no Sport Recife, foi dispensado. Agora são só 3 técnicos que começaram o ano como titulares dos seus respectivos clubes: o Mano Menezes, o Odair Hellmann, por incrível que pareça, e o Renato Portaluppi. Final de semana foi de Paolo Guerreiro. Aliás, eu estava ouvindo há pouco a Rádio Grenal uma análise do Pato, e é verdadeira e extremamente relevante. Não vão anunciar a festa para a chegada do Paolo Guerreiro e não preparar a festa. Ou fazem no Beira-Rio e manda todo mundo ir para o Beira-Rio e desloca o foco para o Beira-Rio. Estou dando uma sugestão aqui de graça, tá? Não vou cobrar nada. É, porque o torcedor não precisa nem ir no aeroporto, que no aeroporto coíbem muitas ações de torcida. É difícil o isolamento, tem outros passageiros, tem pessoas de idade, tem crianças, e há um afunilamento no aeroporto Salgado Filho. Então, a chance de no aeroporto sair por um portão lateral é gigantesca. Não, mas daí não faria essa burrice, porque aí a burrice seria maior ainda. Eu estou dizendo, em havendo a possibilidade do acesso do jogador, ainda assim seria a menor do que no Beira-Rio. Abram os portões do Beira-Rio e toca no gramado, não vai espatifar o gramado por causa de meia hora, uma hora. Restringe a uma hora a apresentação, mete um microfone lá, né? Sei lá. Ou então dá autógrafo no pátio, em algum lugar, sei, alguma situação que possa ser mais abrangente e de maior facilidade para a chegada do torcedor. Eu sei que o improviso do aeroporto, a festa, isso tudo é muito legal, veio o desembarque, e é fotógrafo, e é cinegrafista, e é zona, e é grito, é campeão, aquela história toda, que o dirigente gosta muito disso. Outra, o presidente Marcelo Medeiros comparou a contratação do Paolo Guerreiro ao Marinho, ao Lula, ao D'Alessandro. Puxa, mesmo sabendo o final da história de Yarley, Alex, Fernandão, menos, né, presidente? Menos. Paolo Guerreiro é um grande jogador, para mim é o melhor centroavante do Brasil.
O Rospide pode falar daqui a pouquinho que esteve lá no Corinthians, é, até da postura do jogador e tal. Mas, menos, né? E os outros nós já sabemos o final da história. Faixa, né? Faixa. Índio e tudo mais. Pode ser, eu entendi o que o presidente quis dizer. O impacto da contratação. A hora da contratação é do D'Alessandro, é do Marinho Pérez, que vinha de um Barcelona, é de um Lula, que não sei se veio do Santa Cruz ou do Fluminense, acho que já veio Santa do Fluminense. Cruz. Veio do Santa Cruz, o Lula? Eu até não sei. Quando veio para o Internacional, se ele veio do Santa Cruz ou veio do Fluminense. Acho que já estava no Fluminense. É, o Manga, por favor, Manga também. É. Mas sabendo o final da história de muitos, o Benítez, em 79, era um goleiraço. Do Santa Cruz que veio o Ramon, que era... Ramon, centroavante, veio para o lugar do Dario, isso, em 76, para ser reserva do Dario. É, ou para jogar junto, ou para substituir o Dario quando esse saísse. E o Ramon não deu certo aqui. É, ele acabou fazendo uns golzinhos e tal, mas... Rospide, contratação do Paolo Guerreiro. É o grande acontecimento do futebol brasileiro desse ano, desse meio de ano. Boa tarde. Boa tarde, boa tarde aos amigos, aos telespectadores. É, realmente, eu acho que é muito positivo, né? Isso é fato. O clube tendo como conseguir os valores, eu acho que realmente o Inter dá um passo muito grande, né, no que diz respeito ao seu retorno como protagonista do cenário nacional. Não só a respeito das questões de campo, que hoje o Inter está aí buscando lugar nas primeiras posições, né? Mas também esse protagonismo no que diz respeito a grandes contratações. Porque, queira ou não, as grandes contratações, jogadores desse nível, né? E falando do que eu pude acompanhar do Guerreiro no Corinthians, né? Porque as comparações que eu tenho escutado a respeito do Guerreiro na imprensa... Guerreiro veio de onde para o Corinthians? Ele veio da Alemanha, né? Ele estava no futebol alemão. Né? E lá já era tido como um popstar também, um jogador de muito reconhecimento internacional, e chegou no Corinthians com esse status de uma grande contratação. Né? Profissionalmente, ele é um grande profissional. Ótimo caráter, jogador que realmente se empenha, não, né, não se esconde. E como o Rec falou, eu, tecnicamente falando, dos que eu vi jogar como centroavante de pivô, de área, de referência, de segurar, ele realmente no Brasil não tem, atualmente não tem um igual a ele. A média de gols dele ilude muitas análises, confunde muitas análises. Ele não tem uma baita média de gols. Ele tem uma boa média de gols. Ele tem média inferior a vários e vários outros grandes artilheiros. No entanto, o que ele oportuniza os companheiros a fazerem gol, o que ele perturba o adversário, é esse somatório que eu vejo nele o melhor centroavante do Brasil. Sempre vi, não é de agora. E assim, só complementando assim, porque as análises são feitas. Ah, é o Guerreiro do Corinthians. Pro Inter. É o do Fluminense. O Guerreiro do Corinthians, o Guerreiro do Flamengo. Qual é o Guerreiro, né, que vai chegar aqui no Internacional? Mas é o Hamburgo da Alemanha. Lembrando aqui o Bruno. Ainda então, com pouco tempo de jogos que ele teve esse ano, se não me engano, ele jogou apenas em minutagem cerca de 8 jogos. Mas ele se aborrece fácil, né? Ele saiu brigado do Corinthians, saiu meio brigado Flamengo. Mas no Flamengo ele jogou 7 partidas esse ano, mas nem todas ele começou como titular. Acho que ele ficou bravo porque também não lhe deram guarida, não lhe deram proteção. Mas isso é qualquer jogador, Rec. Qualquer jogador, a gente sabe que o jogador ele é um jogo carente, ele quer atenção, ainda mais o ídolo, ele precisa dos holofotes, ele precisa ter uma aceitação de vir como o craque que é e ser recebido como o craque que é. Porque também, não é só o dinheiro. Claro que o dinheiro é importante, mas ele também deve estar vislumbrando no Inter a possibilidade de ganhar título. Ele não está em final de carreira. Ele na Copa do Mundo foi mal aproveitado, porque ele devia ter jogado desde o primeiro jogo. Acho que o Peru... Eu usei aqui a frase do Noveleto. Tem que matar um treinador. Né? E os jogos que ele jogou, ele foi bem. Quer dizer, isso jogando pouco. Né? Então eu tenho certeza, o Guerreiro chegando no Internacional com continuidade vai ser... É muito melhor que o Damião? Muito melhor. E o Jonathan Alves? Eu também acho. Melhor que a soma dos dois?
Ah, mas aí é muito... Aí é mais demais, né? Geraldo Andrade. É, boa tarde aos companheiros presentes, aos telespectadores. Rospide, com relação, você usou uma frase agora, daqui a pouco o jogador é um ídolo, ele vem para... Esse jogador, na minha avaliação, ele não vem para somar, eu acho que ele vem para ser titular do Internacional, né? É diferente do jogador que vem para grupo. Não, claro. Como é que você acha só que... Só falta pagar 800 para mais um reserva. Teve reserva aqui, ganhou 800, mais de um. Vários, não está ganhando 800, mas hoje na formatação de time do Alessandro é banco e não é um salário tão alto. É 400. Exatamente. Era 800. Como é que tu acha que o técnico do Internacional vai ter que trabalhar o Guerreiro nesse momento? Porque até vou usar o que o Maurício e o Rec falaram. O D'Alessandro hoje é banco no Internacional, claro, por circunstâncias. Como é que você acha que deve ser trabalhar um jogador como esse? Porque ele vem numa média não muito crescente. Ele passou pelo Corinthians, pelo Flamengo, não foi assim lá essas coisas, mas é um grande jogador, né? Como é que tem que ser trabalhar num jogador para se encaixar mesmo no grupo, né? Primeiro que eu acho que esse episódio dele do doping, isso aí obviamente afeta o psicológico do jogador e o rendimento dentro de campo. Isso aí não tem como separar. Né? Estando superada essa questão... Né? Realmente, quando eu falo somar, não é só no sentido de grupo, é realmente somar como titular, porque é óbvio que um investimento desse montante, o Internacional não vai perder nem a oportunidade de capitalizar para o próprio clube tendo um atleta desse como titular. Né? O Corinthians falava bem dele. Muito. Dos bastidores, muito, postura. Muito. Eu conheci ele, tive contato direto, conversei com ele. Uma vez... Tu era chefe lá, tu mandava em tudo, né? Tu e o Tite. Depois do presidente. Isso. Parece que era o presidente, o Rospide, depois o Tite. Eu acho que era o Tite, o Rospide, depois o presidente. Pode ser. A ordem dos fatores não altera muito o produto. Como era cada um no seu quadrado. Né? Mas realmente a gente fez. Tinha uma participação e uma interação muito grande com o departamento profissional. E eu acompanhava treinamentos, tive a oportunidade de conhecê-lo. Um certo momento levei meu filho, atendeu, um cara simpático, um cara extremamente sabedor da importância que ele tem como ídolo, porque o ídolo ele também, essa responsabilidade é grande, né, Rec? A gente sempre fala a questão da comunicação, o que se falou do Neymar enquanto jovem e que não sabe muitas vezes o quanto ele representa como ídolo, eu acho que o Guerreiro é o contrário. E vejo assim, é muito diferente a gente entrar para jogar contra, digamos, um jogador respeitando, óbvio, o Brenner do que ir contra o Guerreiro. O zagueiro já vai olhar, é a mesma coisa quando a gente fala, brinca às vezes, para bater pênalti. É mais fácil bater um pênalti num goleiro amador do que botar o Danilo Fernandes, aliás, o Marcelo Groy na nossa frente, já muda, né? Aliás, então, esse respeito existe. Depois desse jogo contra a Chapecoense, acho que os que pediam o Cássio deram uma silenciada legal, né? Mas aquele lance da mão na bola fora da área foi bizarro, né? E os dois lances, né? Bom, mas de qualquer forma, acontece com todos os goleiros, é isso que eu quero dizer. Ah, ia ser melhor com o Cássio. Mas o que o Cássio ia poder fazer de diferente, né? Mas, que defesa precisou fazer o Alisson? E é uma aquela do gol da Bélgica. Da Bélgica, que todo mundo diz que ele pega, eu brinco aqui que nem ele e o Manguita de mãos dadas pegariam. Não, e é uma pena também que a situação do Osmar também está sendo colocada muito em xeque, né? Porque ele não conseguiu, de certa forma, nem o presidente do Corinthians conseguiu transparecer aquela confiança, aquela segurança de estar passando o cargo para o Osmar. Pelo contrário, que ele fez foi uma da filha da mama existe. Exatamente, né? Porque, como eu te falei, quando a gente levou o Osmar para o Corinthians, tá? E levamos extremamente valorizado, porque era um profissional que a gente tinha consciência da importância que ele teria para o nosso projeto, e eu estudei com o Osmar, conheço o Osmar há muitos anos. Quer dizer, então, quando eu levei, eu tinha certeza de que eu estava levando o melhor profissional para o Corinthians. E ele foi muito valorizado para lá. E a resposta foi extremamente positiva, não só na formação. A maioria desses jogadores, claro que é um processo, todo mundo tem parcela, mas alguns também passaram pelo Osmar, esses que estão... Pedro Henrique, o Kaique, o goleiro reserva, o Maicon, Arana,
o Pedrinho, o Pedro Vitor, que está jogando, quer dizer, é o processo, né? E ele ganha, e ganhamos com o Osmar lá títulos que o Corinthians não ganhava há anos. Recuperamos o Paulista, que há 13 anos, sub-20, o Corinthians não ganhava. Ganhamos o Brasileiro aqui em Porto Alegre, ganhamos a Copinha. O Osmar a Copinha ganha sempre. É, mas é porque a pressão lá realmente... Ó, é diferente Corinthians lá. Claro que eles, é uma competição para Paulista, né? Já é, né? Eles te colocam os trajetos, os locais onde tu vai ficar, né? É tudo para favorecer realmente os de São Paulo. Mas também, quando tu vai para BH para favorecer os de Minas, quando tu vai para o Rio... E aí as grandes equipes têm que superar. Só aqui nós somos imparciais, né? Quando vem para a Copinha aqui, no final do ano, é que não tem tanto favorecimento. É, mais ou menos, né, cara? Porque, na verdade, essa questão do bairrismo, ela tá intimamente ligada ao futebol, não é? Eu vivi situações no Corinthians, num campeonato brasileiro, que não foi com o Osmar que a gente veio, na época tinha sido com o Caco Espinosa, que num dos jogos lá, nos trocaram de campo para favorecer o adversário em detrimento do Corinthians, favorecia o Inter no segundo jogo. Que nos tiraram do campo principal para não estragar o campo e colocaram a gente num campo reserva. E aí o campo principal ficou preservado para o Internacional jogar. Bom, isso, queira ou não, é um favorecimento, ainda que pequeno. Isso foi onde? Isso foi aqui. Ah, aqui. Tá. Não, acontece, mas... Na Copa Sub-20, né? É, exatamente. Mas eu não vejo como algo muito fora do que é a nossa realidade do futebol. A gente sabe que é. A imparcialidade tem que ser na arbitragem, no processo. Eu quero fazer uma análise aqui fria, porque a neura campeia solta. O torcedor quer saber de comemorar e tal. Não estou dizendo que banalize, porque eu acho que é importante tudo isso que disse aqui o Rospide, o que nós falamos aqui com o Geraldo, com o Maurício e tal. Eu acho ele um extraordinário jogador. Agora, é inegável que o processo político do Internacional corre por fora e com muita força. Primeiro, D'Alessandro diz que gente que está dando palpite na imprensa, quando estava no poder, não fez nada. Luciano Davi, Roberto Sigma, que concorrem pelo I9 e na época, como o Internacional estava mal, tinha perdido a Copa do Brasil, tinha perdido o Campeonato Gaúcho, ali estava crescendo a oposição do Internacional. Na época dessa declaração foi logo depois do Grenal do 3-0 na Arena. Antes do Grenal que o Inter consegue fazer o 2-0 no Beira-Rio. E aí, é entre os dois clássicos. E ele chamou até a responsabilidade para si e depois honrou dentro de campo jogando uma partida extraordinária o D'Alessandro e correspondendo à expectativa. Depois veio uma matéria publicada pelo Roberto Sigma em entrevistas para nós aqui na Grenal e tal, e por fim escrevendo também no jornal Zero Hora, ele meio que deu uma letra que o D'Alessandro tem que se resguardar e tem que ficar afeito às coisas de dentro de campo e tudo mais, e do contexto atual do Inter como time. Eu já tinha dito isso também, o Sigma meio que reprisou o que eu tinha comentado aqui. Hoje o Ordoc responde para o Sigma, que não se cala um ídolo na marra, também no jornal Zero Hora, dando resposta para o Roberto Sigma. E por fim, a contratação do Paolo Guerreiro, quando o Internacional, há pouco tempo, dizia que não tinha condições de contratar, um dirigente me disse que não poderia pagar mais do que 300 mil para nenhum jogador contratado, e aí de repente desembarca simplesmente aquele que eu considero o melhor centroavante do Brasil, um jogador cobiçado por boa parte de times aí da América, do mundo, sei lá. Estava especulado, inclusive, de ir para a Arábia. Aliás, alguns mais acelerados, chegaram a dizer que ele ia para a Arábia na sexta-feira. Então, pagaram um vale histórico. Mas o Internacional faz uma boa contratação, como foi boa a contratação do Rodrigo Caetano. O Internacional se fortalece também com a Double Pass, que foi uma sugestão da oposição, até uma quase pressão para mudar a série de coisas que acontecem nas divisões de base. Daqui o Inter podia investir no Speed também lá para coordenar a base, já coordenou a do Corinthians, de repente. Mas estou falando de peito aberto, porque não vão querer me dizer que não tem bastante de aspecto político nisso. Ah, querer ser campeão brasileiro, ok, ótimo. O doutor Gilberto, pai do Marcelo, foi vice-campeão brasileiro, chegando no Inter dizendo a famosa frase: eu vim para pagar títulos e não para conquistar. E quase foi campeão brasileiro em 87 como presidente do Internacional. Vice era o Pedro Paulo Zaque. Tá?
Em 79, o tio do Marcelo Medeiros, Marcelo Feijó, foi campeão invicto do Brasil. E ainda assim, perdeu a eleição para o Asmus, depois de ser campeão brasileiro invicto. Então, a política, ela tem que estar sempre sendo acompanhada, contada, recontada e vivida. Agora, onde entra o D'Alessandro nisso? Onde entra a possibilidade de entrar? Cada um sabe onde aperta o sapato. O D'Alessandro pode estar encontrando facilidade com a sua maneira de agir, sendo o ídolo do clube, e dificuldades. Se a gente sentir uma relação até de dois ídolos que depois acabaram se reencontrando na inauguração do Beira-Rio e se reacertando, Fernandão e D'Alessandro, Fernandão falou em zona de conforto, não sei o quê, se referindo inclusive ao próprio D'Alessandro. Aí brigaram no Beira-Rio e tudo mais. Então, cada um sabe onde aperta o sapato. D'Alessandro que hoje pode jogar no lugar do Nico, se o Nico não conseguir atuar. Eu quero fazer uma pergunta ao Ruspide e justamente está narrando um onde, Geraldo? Nesse momento eu estou em zona de conforto. Está em zona de conforto? É o cara que está com muito. Quando está com muito, o conforto é. Aposentado e tudo mais. Está com burro na sombra. Eventualmente professor, a gente narra alguma coisa. Estou mais investindo na área do direito esportivo agora. Né? Ah, viu só? Mas vamos lá, né? Vai, Geraldo. Ruspide, fazer um gancho disso que o Rec falou. O D'Alessandro, na minha opinião, às vezes ele avança o sinal em manifestações que eu acho que tem que ter um limitador, tem que ter um limite. Jogador é jogador, dirigente é dirigente, presidente é o presidente, cada um tem que fazer a sua. No momento que o jogador quiser fazer a função de treinador, as coisas começam a misturar. Eu, Geraldo, critiquei uma ação do Fernandão pós saída do Inter, para ele não se desgastar como ídolo. Eu lembro. Que ele chamou de puxadinho o Parque Gigante. E eu disse, pô, não sei, podia falar lá dentro e tal, mas não, acho que não vai somar nada isso na vida do Fernandão, mesmo que ele esteja contribuindo, colocando lenha na fogueira, porque já se falava muito mal do CT do Internacional. Ele estava escancarando as críticas. Exatamente, avolumou. Mas como é que você, como treinador, administra esse tipo de situação, você ter ídolos no vestiário que daqui a pouco começa a extrapolar essa situação? Como é que consegue administrar isso? Como é que tem que administrar isso aí? Para não perder. O Internacional, por exemplo, hoje está na quarta posição do brasileiro. Daqui a pouco dá uma zebra de vestiário e acaba comprometendo. Assim, Geraldo, eu convivi com grandes treinadores também dentro do Grêmio, obviamente. Foi o melhor deles? Eu vou te dizer assim que eu nunca coloquei dessa forma. Não, tem que ser. Ficar no muro. Não, tem que ser extremamente político, porque na verdade aprendi com todos, entendeu? E é difícil a gente comparar. Agora, o mais vitorioso acabou sendo o Tite, o Mano é outro treinador que é extremamente vitorioso. Viveu com o Celso também, né? O Celso não é um cara que é lembrado como vitorioso, mas eu acho um profissional de altíssimo nível. E realmente tenho muito apreço por ele, porque foi o cara que me deu a condição de ser auxiliar direto. O Celso tem algumas marcas bem interessantes. Eu sei que os caras vão me chamar de puxa-saco do Celso, mas ninguém criticou mais o Celso do que eu também. Fiz até uma musiquinha e tal. Aquela musiquinha. Que dá duplo sentido. Celso, Rote, vem. Aí os caras acham que é deboche, mas o Celso hoje entende até dar risada. O Celso é o homem do 5-2, recuperando o poder do Internacional de fazer goleada em campeonato, goleada em Grenal. O Celso é o cara que organizou aquele time do Inter de 97, que podia ter ido mais longe, não fosse uma matéria do Regis Reslin com o Christian falando mal do Atlético, do Santos, do Palmeiras, né? Era o Periquito, o Porco e o Galo e tal. Fizeram, deu uma avalanche de críticas nacionais, perturbando o Internacional, mas de qualquer forma o Inter fez uma bela campanha, 97. Foi longe. O Celso é o campeão da primeira e única Copa Sul, que depois virou Copa Sul Minas. Foi com o gol do Ronaldo Alves, eu estava lá no Pinheirão, de cabeça. O Celso ganhou campeonatos estaduais por Grêmio e por Internacional, né? O Celso, bem ou mal, estava no começo da carreira do Ronaldinho Gaúcho. O Celso, pegando no lugar do Fossati, é campeão da Taça Libertadores da América. E o Celso, em 97, quando foi campeão gaúcho, é partícipe daquela frase histórica do Ibsen ou do Zaca, quem proferiu foi o Zaca, mas parece que quem fez foi o Ibsen,
que mudar não mudando. Porque ali o Celso tinha se desgastar ferrenhamente na carreira. O Celso quase foi campeão da América treinando o Palmeiras pós-Filipão. Foi vice. Quase, era, a gente brincava que era o Filipão e o Filipinho, ele até não gostava muito, né? Deve estar nos assistindo, pô, esse Rec é um filho da mãe, então tá bem. Então o Celso tem muitos episódios na vida de Grêmio. Aquele campeonato que ele acaba perdendo no Grêmio mesmo assim, foi uma campanha memorável. Ah, 2008, bem lembrado, Maurício, bem lembrado, 2008. Tirava leite de pedra. E dirigiu grandes clubes, estava no Vasco quando o Romário fez o gol mil. Né? Ele era o treinador do Vasco. E no próprio Grêmio, naquele ano de 2008, ele foi bem. E 10 anos antes, em 98, o Grêmio tinha sido campeão da Copa do Brasil em 97 e não tinha feito um bom campeonato brasileiro em 97, tinha salvado no fim. 98 estava dando o mesmo. A mesma situação, tanto é que o presidente Cacau já estava meio louco com a situação. Contratou o Celso Rotti, arrumou 6 empates na arrancada, Celso, para dar uma ajeitada, né? E depois classificou o Grêmio para um triangular contra o Corinthians. Lembra aquele gol do Itaqui de falta do meio da rua e o gol de voleio do Clóvis? Foi. Também eu estava, por coincidências da vida, nesse jogo com o Celso no comando. Então o Celso tem muitos episódios para a gente reduzir a um mau técnico. Claro, não, e voltando ao questionamento do Geraldo quanto a trabalhar com estrelas, né, e eu naquele minha passagem como interino pelo Grêmio, de certa forma eu também tive essa experiência, né, porque ali a gente tinha Max Lopes, tinha Jonas, tinha jogadores, o Tcheco, o Souza, né, que já eram jogadores extremamente reconhecidos, o Alex Mineiro, né, Jadilson. Ele não jogou nada aqui, esse Alex Mineiro. Mas entra naquela condição de tu ter que administrar. É. E só pode jogar 11. É até pior de administrar esses casos. Só que tem um detalhe. Por sorte, ou talvez até uma coincidência, jogadores que têm esse perfil geralmente são jogadores fáceis de se trabalhar. Sabe o tamanho que tem. Exatamente. E o que eu vou te dizer em termos de conduta e que todos os treinadores que eu conheci tinham, é trabalhar olhando olho no olho, chamar o atleta, trazer pro teu lado o seguinte, ó, vai jogar por isso, não vai jogar por aquilo, ou o momento não é esse. Por exemplo, hoje eu vejo o Renato administrando o grupo do Grêmio de uma maneira exemplar, né? Porque o que ele falou ontem ao final do jogo, e óbvio que aproveitando esse momento que o Grêmio está vivendo, né, de ter uma equipe reserva que goleia um rival de Série A. Isso não é pouco, isso é um trabalho que o Grêmio vem montando. E o Renato já valorizando os jogadores, não como reservas. Não, eu tenho um grupo. E se a gente tiver a consciência disso, e aí é o trabalho do treinador, de fazer o cara entender, todo mundo vai jogar, os títulos vêm, e aí todo mundo quer, como diz o outro, na vitória todo mundo quer agregar. O problema é quando o time está perdendo, entendeu? O Deco Nascimento ontem disse que é impossível ter 3 times competitivos, e é. Mas o Grêmio tem 30 jogadores competitivos. Não tem 3 times, porque é impossível, né? Mas mesclando, o Grêmio tem um time titular, o Grêmio tem um time reserva e o Grêmio tem um time que pode misturar juniores, reservas e titulares, como fez ontem. O Grêmio, o Matheus Henrique nem reserva era. Jogou ontem. Não tá nem entre os 30 da Libertadores. Nem entre os 30 da Libertadores. E que jogador, hein, Henrique? Ó, jogadoraço. Nossa, que jogador. O Grêmio colocou titulares em campo. Cortez, Jailson, Maicon, Everton, em algum momento jogaram ontem. Agora, mesmo que exista dúvida na esquerda, que alguns podem colocar como dúvida, jogaram tanto Marcelo Oliveira quanto Cortez. Colocou reservas bem concebidos como tal, o Marcelo Oliveira, o Paulo Miranda, o Paulo Vitor, o que veio do Cruzeiro, o menino Alisson. Vários e vários reservas, né? O lateral Leonardo Gomes, que é segundo reserva. Então o Grêmio mesclou ali. É segundo reserva ou ele já passou o Madison?
Três ou quatro formações. Acho que ele passou o Madison já, né? É. Eu também acho. Não, e ver como quantidade de lateral. Mas tem três na direita e três na esquerda. Mas o Grêmio fez um grupo agora, né, Rospide? Agora que eu digo... Melhorou. Pontual, melhorou. Porque a questão de dois meses, o Grêmio tinha um time. Mas é uma construção, porque também se lembrarmos, Geraldo, ano passado, quando o Grêmio optava por colocar a sua equipe suplente no Campeonato Brasileiro, não tinha a mesma confiança que tem, claro, nesse momento. Então eu acho que o Grêmio agregou valores sim ao plantel, né? E o Léo Gomes, com uma sequência, a gente tá vendo que ele também tá crescendo. Ontem de produção. Acertando o cruzamento, ontem acertou mais um. Né? Então eu acho que é um processo. E o Grêmio, nesse sentido que eu falo, o Grêmio já tem um plantel melhor do que o do ano passado. Não, se a gente for colocar peça por peça, por exemplo, pra zaga que não tinha no passado, o Grêmio contrata peça por o Paulo peça, daí vira um Lego. Depende das peças. Pode ser um quebra-cabeça também. Só pra te atrapalhar. Mas nesse quebra-cabeça do técnico, pra reforçar essa equipe reserva, tu tem um Paulo Miranda na zaga, tu tem o Marinho, que alguns podem querer como titular, mas hoje é reserva no Grêmio, tu tem o Douglas, que é reserva e que traz experiência pra esse grupo. Não é um time tão inexperiente quanto era no passado. Os meninos, o PP, né? Ontem o PP se consolidou como uma grande opção. Ah, e outra, que os torcedores do Grêmio andavam irados com essa contratação do Paulo Guerreiro, dizendo, engraçado, o Internacional vai lá e busca Jonathan Alves, o Internacional vai lá e busca o Guerreiro, está numa competição só, o Grêmio está em três competições, vendeu o Arthur, está com a grana e não contrata. Aí eu disse, já estou dizendo isso há uma semana, aqui lá na Rádio Grenal. O Grêmio contratou o Marcelo Groi por 4 anos, o Grêmio contratou o Léo Moura outra vez, porque é ano a ano, o Grêmio contratou o Paulo Miranda, o Grêmio contratou mais um ano o Cortez, porque tem peso de salário e tem peso em cima de campeão, né? Tem valor agregado. O Grêmio virou campeão. O Grêmio ganhou 4 títulos nos últimos tempos. O Grêmio teve que recontratar o Maicon. Fez contrato longo com um jogador veterano e que está sempre contundido porque precisa do Maicon. Né? Há pouco tempo valorizou o Jeromel também. Jeromel, o Douglas, quando estava bem, quis um contrato longo e o Grêmio ficou escravo e teve que fazer. E que bom, né? Que voltou jogando bem agora de novo. O Grêmio recontratou o Cícero, que tinha mercado. O Grêmio recontratou o Jael, que tinha mercado. O Grêmio contratou o André. O Grêmio contratou o Marinho. O Grêmio contratou o Alisson. O Grêmio contratou o Tony Anderson. O Grêmio contratou o Tassiano. Como é que o Grêmio não contratou? Aí eu chego, perdi o fôlego até de tanto dizer, de tanta gente que o Grêmio contratou. Ah, mas o Internacional está contratando. O Internacional refez o elenco 2 vezes já. Em 2017, 2018, 3 vezes. 2018 foi remendando, né? Então o Internacional já refez 3 vezes o elenco. Aliás, o Internacional é o time que mais contrata no planeta. Então não dá pra comparar com o Grêmio, com ninguém. O Inter também tem alguns outros detalhes que precisam ser considerados. O Inter tem uma bala pra acertar o título. O Grêmio tem 3. O Grêmio já fez uma loucurinha contratando o André por 10 milhões. Já gastou um pouco além do que devia. O Grêmio tá contratando agora o Kahneman de novo. Exato. De 280 tá passando pra 450. 170 por mês vezes 12, vamos botar vezes 13, vamos botar, dá 3 milhões e 400 a mais, 3 milhões por mês a mais para o Kahneman, para poder ficar e não ir para o Kahneman. Por ano. O que é até uma novidade em termos de política de futebol aqui para a gente no Sul. Ah, recontratou o Everton agora também. Porque essa continuidade, né, nas renovações permite exatamente também uma continuidade na ideia de jogo da equipe, no modelo de jogo isso, da equipe. Isso, né? Chama-se planejamento, né? E confiança nos caras. Lá libera o Kahneman, que o Bressan já está pronto, calma. É isso que eu ia te perguntar. Eu ia te fazer uma pergunta, te questionar antes, porque nós temos até o momento, são 17 treinadores, são 17 clubes que trocaram treinador. Só 3 têm treinador. É. Durante um desde campeonato o primeiro que, ano. Que estamos na metade do Campeonato Brasileiro. Você falta de planejamento, Rospide? Dos clubes. O Rospide responde depois do intervalo comercial. Na
Multissom você encontra uma grande variedade de produtos com as melhores opções de pagamento. Temos celulares e smartphones, TVs e caixas de som, instrumentos musicais, os mais variados acessórios, tudo em fotografia, produtos para sua casa, brinquedos, CDs e DVDs e muito mais. E você ainda pode aproveitar as vantagens do Crédito Fácil Multissom e parcelar suas compras em até 15 vezes. Vá agora até uma de nossas lojas ou acesse www.multissom.com.br. Multissom, sempre perto de você! A Sinosserra Consórcios acredita que um sonho ganha mais força quando é sonhado junto, porque só assim ele deixa de ser apenas um sonho para se tornar realidade. Por isso queremos sonhar junto com você. Seja a casa própria ou o carro novo, divida seu sonho conosco e multiplique realizações. Ligue 33233334. Acesse sinosserra.com.br ou visite uma de nossas lojas em Novo Hamburgo ou Porto Alegre. Sinosserra Consórcios. Melhor que sonhar é realizar. Preliminar. Apoio Sinosserra Consórcios. Melhor que sonhar é realizar. Buscando terceira vitória seguida, o Internacional enfrenta o Fluminense 8 da noite no Maracanã. Com lesão no pé, Zeca está fora. Fabiano segue na lateral direita. Vitor Cuesta e Nico Lopes farão teste. Se não passarem no teste, Emerson na zaga no lugar do Vitor Cuesta e D'Alessandro no lugar do Nico Lopes em princípio. Provável Inter, Lomba, Fabiano, Moledo, Cuesta, Iago Dourado, Edenilson, Patrick e Nico Lopes, Potker e Jonathan Alves, esquentando o lugar para o Paulo Guerreiro e se meter três hoje no Maracanã. Bom, Paulo Guerreiro chega quarta-feira em Porto Alegre, imagina, Geraldo. Jonathan Alves mete três gols. Os caras não vão nem esperar o Paulo Guerreiro no aeroporto. Não estou agorando nada do Paulo Guerreiro. Nem, só estou fazendo uma conjectura, imbecil. Há 10 anos, D'Alessandro fazia sua estreia com a camiseta colorada. O jogador estreou em um Grenal que terminou empatado em 1-1 no Beira-Rio pela Copa Sul-Americana. Segundo a rádio, se o céu é azul, o inferno é meu destino. O Inter está de olho em Arangues. Bom, se colocar o Arangues no lugar do Edenilson e o Paulo Guerreiro de centroavante, aí sim o caneco tá perto, né? Grêmio. Vale só relembrar, que no caso do Arangues, que a janela fecha quarta-feira. É difícil. Tem que fazer toda a documentação até quarta. De repente tá até tudo certo, a gente tá comendo bala aqui, né? Grêmio goleou o Vitória por 4-0 ontem na Arena. Subiu para a terceira posição com 33 pontos, mas pode ser ultrapassado pelo Internacional hoje. Empate deixa o Grêmio na frente no saldo de gols. Douglas marcou o primeiro gol da partida. Jogador não marcava desde o final, a semifinal da Copa do Brasil de 2016, mais de 500 dias. Reservas chegaram a 58% de aproveitamento no Brasileirão em 2018. Ano passado o rendimento foi bem inferior, apenas 22%. Maurício, vê para mim a notícia, aquela triste lá do acidente com o pessoal de Guayaquil. Com o resultado, o tricolor chegou ao quarto jogo sem perder na competição. Foco agora é Copa do Brasil contra o Flamengo, quarta no Maracanã, lotado. Direção aguarda empresário de Kahneman para fechar últimos detalhes da renovação contratual com o zagueiro e vai renovar também com o Everton, quem sabe ainda antes de viajar para o Rio. Após mais uma derrota no Campeonato Brasileiro, Claudinei de Oliveira não é mais técnico do Sport. Sendo assim, três técnicos sobrevivem de janeiro para cá. Odair Helman, Renato Portaluppi e Mano Menezes. São Borja, campeão da segunda divisão estadual. Juventude e Brasil empataram. O Brasil tirou com um pauzinho, empatou no final com o São Bento. E o Juventude, não me faz de pegar nojo, né? Empatou em casa. Ô, Julinho! Empatou em casa com o Figueirense. Ipiranga meteu 5 no Tupi. Estavam se fresqueando que o Ipiranga não ia resistir, que ia cair para a Série D. Viu? Confie no Ipiranga. Já voltamos. A Sinosserra Consórcios acredita que um sonho ganha mais força quando é sonhado junto, porque só assim ele deixa de ser apenas um sonho para se tornar realidade. Por isso queremos sonhar junto com você. Seja a casa própria ou o carro novo, divida seu sonho conosco e multiplique realizações. Ligue 33233334.
Acesse sinosserra.com.br ou visite uma de nossas lojas em Novo Hamburgo ou Porto Alegre. Sinosserra Consórcios. Melhor que sonhar é realizar. Preliminar. Apoio Sinosserra Consórcios. Melhor que sonhar é realizar. Madelomba e Construlomba, casas de construção, casas de alvenaria, casas de madeira financiadas pelo Minha Casa Minha Vida ou financiamento direto, especialmente as casas de madeira, mas são casas lindíssimas, tanto de alvenaria quanto de madeira. Observe aí nas imagens, constrói a Madelomba e a Construlomba, casas em toda a região metropolitana e no litoral. Madelomba e Construlomba, maior qualidade, melhores condições. Para maiores informações, 3596-1048 ou liga agora para o Fernando no plantão, 986-317709. Vai sair negócio. Fala com o Fernando, Madelomba Casa e Construcão.com.br. Aí estão os telefones, tanto fixo como o celular de plantão, que você pode ligar agora. Olha só, uma casa mais linda do que a outra, do tamanho da tua necessidade e também o tamanho que cabe no seu bolso. Padaria Laúde, ai que fome, faça seu encontro de negócios ou confraternização na Padaria Laúde. Alô, seu Edson, esse mete a mão na massa, mostra como tem que ser feito, que viaja o mundo inteiro se aprimorando. Espaço para reuniões com até 20 pessoas, confira também vasta linha de produtos com receitas exclusivas, algumas desde a época da vovó. Padaria Laúde, Assis Brasil 641, telefone 3362-2020, toda festa lá na Padaria Laúde. Hotel Embaixador. Por falar em festa, quanta gente boa foi almoçar ontem no Embaixador. O papai foi almoçar no Embaixador. O mais tradicional de Porto Alegre. Reservas 3215-6600. Reservas para e-mail, reservas@embaixador.com.br. Reservas@embaixador.com.br. Reservas, né? Comunique que estava vendo esse programa e você ganha mais 10% de desconto extra. Marque sua convenção para o Embaixador. FAC, alô seu Wilson, materiais de construção, sua reforma do alicerce ao telhado. Televendas 3466-6133. FACH.com.br, tudo me esperando lá na FAC. Seu Wilson, que é um dos grandes líderes comunitários aqui de Canoas. E o episódio? O episódio foi após os torcedores do Barcelona de Guayaquil assistirem uma partida com o Deportivo Cuenca, empate por 1-1, estavam retornando para casa. E o ônibus foi fazer uma ultrapassagem, não se sabe se num local mal sinalizado, e acabou, enfim, tendo um acidente. 12 pessoas morreram, 12 torcedores do Barcelona de Guayaquil morreram e 30 ficaram feridos no acidente. Ficou a pergunta do Geraldo, pro Rospide, se é falta de planejamento essa troca permanente de treinador. Tem cara que já está, tem time que já está indo pro quarto treinador no ano. É. Bom, Geraldo, eu acho que é cultural. Essa realidade a gente vive no Brasil, sempre foi fato que, principalmente em grandes clubes, não se sustenta sucessões de insucessos, né? Vamos dizer dessa forma. Então, obviamente, se pegarmos hoje o Flamengo, por exemplo, né? O Flamengo está com o treinador que foi efetivado, é jovem, é uma promessa, mas tem esse jogo contra o Grêmio, ainda no Brasileiro está muito vivo, porque está fazendo a opção também de valorizar, mas tem o jogo contra o Grêmio que pode também já colocar todo o trabalho a perder. Né? O Osmar, quando entrou, condições ele tem, só que as derrotas não sustentam os treinadores, infelizmente. Tu inventou essa regra aí, tu foi demitido perdendo, ganhando. Os outros são demitidos. Alguns, tu ganhou demais, incomodava muito. Aí incomodava muita gente. Mas é difícil. Acho então, que era uma cor, um clube grande, a pressão, a imprensa, queira ou não, exerce muita influência nas decisões diretivas, porque está na mídia, está toda hora falando, e o nosso cargo sempre está na berlinda a partir do momento que o resultado não vem. Está aqui um bom técnico à disposição, e o hospital está esperando o contato aí, até para dirigir também algum departamento em futebol e tal. Até amanhã. Apoio Sinosserra Consórcios. Melhor que sonhar é realizar.